À mesa com Rui Alberto Sequeira e Agostinho Peixoto. Conversas com paladar de música à hora do almoço. Olá, Agostinho. Olá, Rui. Bom, para já, saudar todos aqueles que nos acompanham semanalmente no programa À Mesa Com, da Rádio Antena Minho. Um programa que tem algumas características, sendo um programa de rádio, é também um programa de imagem. E sendo um programa dedicado ao turismo, à gastronomia, aos vinhos, a imagem aqui conta muito, para além também de alguma forma espovitarmos os sentidos de quem nos escuta, através dos sons dos copos, das garrafas, dos talheres. Portanto, há aqui um conjunto, um misto de emoções e de estímulos que deixamos aos nossos ouvintes. Mas os melhores estímulos é para aqueles que nos acompanham através do Facebook da Rádio Antena Minho e também aqueles que são teus amigos também, não é? Costumam acompanhar. Acho que os meus amigos já vão acompanhar também. Costumam acompanhar também este programa que fazemos e que depois fica disponível no canal YouTube da Rádio Antena Minho. Recordando sempre que este programa vai para o ar das 13 às 14 à sexta-feira, é repetido ao domingo, também das 13 às 14 horas. E hoje viemos até à cidade de Berço, viemos até Guimarães. Estamos na companhia da vereadora do Turismo da Câmara Municipal de Guimarães, a doutora Sofia Ferreira, e do proprietário do restaurante D. José, Joaquim Martins. A quem agradecemos, ao Joaquim Martins, por ser anfitrião, e à doutora Sofia também por nos receber no Conselho de Guimarães, na cidade de Guimarães, embora estejamos com Guimarães aos nossos pés, não é? Estamos na Penha, é preciso também situarmos no Santuário da Penha, que é um dos locais também de muita visitação do Conselho de Guimarães, doutora. Sim, antes de mais, boa noite e agradecer também à Antena Minho o convite, o amável convite que nos fez. E dizer que é um gosto para nós, Câmara Municipal, e para nós Guimarães, podermos também participar no vosso programa. E respondendo à questão que coloca, e falando da Montanha da Penha, a Montanha da Penha tem muitas características virtuosas, e uma delas é precisamente ser um dos principais pontos de interesse turístico da cidade, do município de Guimarães. Tem duas componentes, a religiosa e, digamos, a mais lúdica também. Sim, não? A lúdica e também uma componente. É? Sim, uma componente, uma característica de muita importância que está muito associada ao seu património, ao património natural da Montanha da Penha e àquilo que a Penha, o que esta montanha representa para Guimarães, porque para além de ser um local de peregrinação, de atração religiosa, atração turística, é também é o pulmão do nosso município e temos aqui um vasto património natural, paisagístico, que também estamos determinados em preservar. Durante o ano são milhares de pessoas que passam. Sim, são milhares de pessoas. Não é? Para ter uma ideia, nós temos um equipamento turístico que é o teleférico da Penha, gerido já existe há muitos anos e é gerido por uma régie cooperativa, portanto, também cujo principal cooperante é a Câmara Municipal de Guimarães e um conjunto de outros cooperantes privados e pessoas individuais e também a Irmandade de Nossa Senhora do Carmo da Penha, portanto um conjunto de parceiros que colaboram nesta cooperativa e que são responsáveis pela gestão do teleférico da Penha. E o teleférico da Penha é um dos nossos principais equipamentos também turísticos. E para ter uma ideia, nós em 2017 o teleférico bateu recordes de passageiros. Até porque em Portugal, tirando agora o de Nova de Gaia, não é? Não tenho ideia de haver mais nenhum teleférico. Não, e o nosso é o maior. Um equipamento deste género, estamos, não é? A falar de um equipamento, de um teleférico que faz a ligação entre a cidade e a montanha. E para termos uma ideia, em 2017 nós superamos os 250 mil passageiros, o que realmente comprova a importância não só deste equipamento, não só da atração turística da Montanha da Penha, mas a importância que a Penha, que a montanha tem para a dinamização turística do nosso destino.
E muito mais num momento em que Guimarães se posiciona para se afirmar como destino de turismo sustentável. Porque, tendo em conta aquela que também é a nossa estratégia de desenvolvimento, Guimarães está determinada a seguir o caminho da sustentabilidade. Apresentámos a nossa candidatura, como também já deverão conhecer, a Capital Verde Europeia em 2020. E num desses, digamos que no âmbito dessa candidatura, onde definimos a nossa estratégia de desenvolvimento sustentável, a Montanha da Penha surge também, obviamente, como um dos principais pontos de interesse e de intervenção. Estamos neste momento também, em colaboração com a Irmandade da Penha, a preparar todo o processo de classificação da montanha como património, como área protegida de âmbito local, portanto, que também irá, do seu ponto de vista turístico, acrescentar atratividade e potencial, bem como estamos também a trabalhar no sentido de implementarmos as rotas da biodiversidade, portanto... Tudo isto muito focado realmente na Capital Verde Europeia. Sim, também muito focado na Capital Verde Europeia. É claro que, tal como aconteceu com Guimarães, Capital Europeia da Cultura, são projetos que servem também para alavancar um conjunto de ofertas da cidade e criar, obviamente, uma fase de desenvolvimento diferente, mas é para ficar. Portanto, é para ficar, é para continuar. Estamos a falar de algo que é para o presente e que é para o futuro. E é para o futuro. O que também é muito importante neste percurso e nesta estratégia, ou candidatura apresentada à Capital Verde Europeia para 2020, é o facto de, desde logo, o nosso Presidente, Dr. Domingos Bragança, ter assumido de uma forma determinada e muito sincera a vontade de fazer com que Guimarães seguisse o caminho da sustentabilidade. E, independentemente daquele que venha a ser o resultado da candidatura, Guimarães vai seguir esse caminho e, portanto, é para ficar e é para continuar, porque é um dos principais desafios que hoje se coloca à humanidade, não é? E Guimarães está determinada a fazer esse caminho e, obviamente, o turismo aqui também ocupa um papel determinante, na medida em que, sendo transversal a todas as questões de desenvolvimento de um território, está também alinhado, digamos, com essa missão e com esses objetivos da sustentabilidade. Aliás, não se pode ter turismo, não é, sem bom ambiente. Não, sem dúvida. Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Bom, estamos já... O António começou já as oportunidades. As ofertas gastronómicas e eu aproveitava para falar também já com o Joaquim Martins, que fez a amabilidade de nos receber. Está há 3 décadas instalado na Penha em termos de restauração com o Dan José. Portanto, é uma pessoa que, de alguma forma, tem uma opinião sobre aquilo que tem sido, no fundo, este desenvolvimento da Penha, não é? Esta procura da Penha ao longo destes anos todos. Sendo certo também que no passado, com a parte religiosa, havia sempre muita procura, não é? Sim, a Penha nos últimos anos, felizmente, tem tido um desenvolvimento muito, muito grande. Nós aqui em cima, nos últimos 10 anos, como a doutora Sofia estava a dizer, e o teleférico veio também ajudar. O teleférico serviu para trazer muita gente cá acima. Temos aqui um espaço que está, é um espaço maravilhoso. Quem visita Guimarães, com certeza que também sempre vem cá a Penha, porque a Penha é um sítio que não deixa as pessoas. Quem vem a Guimarães não pode deixar de vir à Penha. Depois estamos nós aqui em cima, também temos, graças a Deus, uma boa gastronomia. Pois, isso que convém, não é? Aqui em cima, porque não há turista que não houver uma boa mesa. É que subir à Penha, não é? Não, mas com certeza, se não houver uma boa mesa, as igrejas são muito bonitas, a cidade, o centro histórico, mas se o turista não chegar ao fim da tarde, ao fim do almoço, com uma refeição boa, claro, com certeza que
que não vai ajudar e não vai ficar muito contente com a visita. Agora, com esta mesa que a gente tem aqui, com certeza que seguramente. Não há mente, não há reflexão que resista, não é com a barriga vazia. Claro, portanto, dê-se as voltas que derem, aí não há nada a fazer. Ou caminhada, não é? Bom, Guimarães, que é um dos concelhos, Agostinho Peixoto, que está nos fins de semana gastronómicos, não é? Sim. Talvez pudéssemos, uma vez que este fim de semana, temos uma quantidade bastante grande de municípios que escolheram precisamente esta altura para fazer antes da Páscoa. Os municípios são convidados, ao fim e ao cabo já expliquei isso mais que uma vez, no programa, os municípios são convidados a aderir ao projeto de turismo do Porto e Norte de Portugal, que é escolher um fim de semana, escolher uma entrada, um petisco, um prato principal e uma sobremesa. E realmente neste fim de semana temos muitos, muitos e bons municípios. A começar por Braga, que nos apresenta os bolinhos de bacalhau. Aliás, temos aqui uns bolinhos de bacalhau feitos aqui no São de Braga, não é? São de Guimarães. São de Guimarães. E não é realmente que estamos aqui, mas estão muito bons, muito bons. Vale a pena. Depois bacalhau à Braga, não podia deixar de ser, e a doçaria, o doce mais importante do país, o Pudim Abado Criscos. Do país, sim. E do mundo. Depois temos felgueiras com cabrito assado no forno e pão de ló de margarida. Também já provamos no nosso programa mais que uma vez. E comentada presunto com broa. E agora vem Guimarães, neste fim de semana também, com o bacalhau com broa. Acho que é uma escolha muito boa. Há também uma opção pelo bacalhau, não é? Nós aqui, na Penha, o prato que mais a gente vende aqui no restaurante é o bacalhau com broa. É um prato excelente, é um prato com muita qualidade. Que este prato, que tem o primeiro prémio de gastronomia da cidade de Guimarães, nas quinzenas gastronómicas, nós fizemos uns anos atrás. Com a Panela ao Lume. Com o Dr. Reis Turgal. Estamos a falar da confraria Panela ao Lume. E não há que inventar. Quando o município, um conjunto de restaurantes do município faz bem um prato, não há que inventar. Se é este o Ex Libris de Guimarães, não há que ter empejo em estar. Um dos bons pratos, Guimarães. Portanto, apostar estrategicamente nos pratos é muito importante. Bacalhau com broa e o toucinho seco, que é divinal. Eu confesso que sempre gostei. É um doce muito próprio aqui de Guimarães, não é? O toucinho seco existe um pouco por todo o país, mas porque as freiras das várias ordens iam circulando nos vários conventos. Mas há uma particularidade no de Guimarães. É que, para além da textura, para além do tal final, ele é comercializado, para quem conhece, de uma forma muito interessante, porque aparece numas caixas muito bonitas, com um efeito muito bonita, numa determinada casa. Mas é feito também por muitos e bons profissionais e está praticamente nos restaurantes. E eu acho que é obrigatório provar o toucinho do céu. Para além de, eu acho que o Joaquim também nos vai brindar com outro sobremesa que eu adoro. É uma bomba calórica, mas eu adoro bombas calóricas, não é? As tortas são ótimas. Para quem não conhece, únicas. Para quem não conhece, é obrigatório. O convite, o desafio, quando tem Guimarães. Torta de Guimarães. Tortas são únicas, mas não únicas. Subimos o Minho Sim, e vamos a mais até Melgaço. Cabrito do Monte, assado no forno, com funcho doce. Depois temos Monte Alegre, também um município que nós gostamos muito. Presunto, salpicão e também, como prato principal, cabrito do Barroso e doce de geleia com queijo. Terras de Bolo, já viste que nós andamos em zigue-zague. Depois temos Pataniscas de Bacalhau, que já há muito que eu não como, por acaso, confesso, estou com saudades. Cabrito de couves com feijão à Terras de Bouro e a letria, que também é muito boa. E temos também Viana do Castelo, não é? Viana do Castelo, que não podia deixar de ser bacalhau à Viana, muito bom. Temos grandes cidades do Minho, não é? Este fim de semana envolvidos. E torta de Viana, também uma iguaria que eu aconselho vivamente. Vieira do Minho, chouriço assado de entrada, vitela da região, que é ótima, não é? Para quem conhece a vitela dos vários talhos de Vieira do Minho, é fundamental e é recomendável. Pudim, só, portanto, é a sua proposta de sobremesa. Depois Vila do Conde, também aquele município muito interessante. Petinga frita, arroz de polvo e doçaria conventual, também conhecidíssima na região. E eu julgo que vamos terminar em Vila Real, também um município em pleno Douro. Tripas aos molhos, peras bêbadas com vinho do Porto. E terminamos com neste caso em pleno corvo, não é? Exatamente. Bom, regressamos a Guimarães,
e aqui para perguntar ao Joaquim, Dan José, isto é tudo pratos, propostas gastronómicas, muito na base da cozinha tradicional, não é? Temos os linhos de bacalhau, que são os nossos filhos feitos aqui por nós. Temos aqui aquele polvinho, um azeite e com e o António por cima, não para, umas papas de salgadura, umas grandes papas de salgadura, uns rãozinhos pequeninos, não é? Isto é tudo as entradas que nós normalmente costumamos a pôr aqui no nosso restaurante. Temos ali uma chouriça de sangue com grelos, também muito bom. Delicioso. Temos o nosso presunto também aqui da zona, não é presunto espanhol, é o nosso presunto português. E temos aqui uma alheirazinha folhada também acompanhada com grelos, também muito bom. E acompanhado com um bom vinho verde. Bom, das regiões. Em termos de propostas vínicas, Agostinho Peixoto, que olha, é que... uma quinta que eu descobri, ou está aqui quisemos descobrir, foi o nosso confrade. Esse é outro vinho. Ah, okay. Eu abri primeiro a Quinta do Picoto de Cima, é aqui de Gumiens, né? Exatamente. Um produtor que eu conhecia mais ou menos há um mês e meio atrás, através do nosso confrade António Delgado. E este produto tem uma particularidade, faz vinhos muito corretos, muito interessantes, a preços super também interessantes. E, portanto, o vinho que nós aconselhamos, este é Arinto 100%, é uma quinta que é fácil de visitar, é fácil de cá chegar também, vale a pena. Muito Arinto, uma acidez interessantíssima. Para quem nos vê no Facebook, ficam a saber que estamos em Guimarães, no Dan José, no Monte da Penha. Temos Guimarães lá em baixo, mas temos aqui em cima a vereadora responsável pelo turismo, a doutora Sofia Ferreira, e temos também o Joaquim Martins, que é o proprietário do Dan José, e temos também o Agostinho Peixoto. Bom, também eu. Não, porque isso não é por acaso, é que tu trabalhas em Guimarães. É verdade, e que trabalho... Um bracarense que escolheu Guimarães. E se calhar fazia aqui o princípio que durará para todo sempre. Eu sempre gostei de Guimarães, sempre. Aliás, foi eu que escolhi vir trabalhar para Guimarães e, portanto, aliás, tive o prazer de estar quase nove anos, com a Sofia, também integrar a equipa, e é com enorme prazer que cá estou. E tenho uma particularidade de estar num edifício emblemático da cidade, que eu convido, com certeza que a Câmara Municipal, o município de Guimarães não se importará, que eu convido a visitar, em pleno Largo de Oliveira, portanto, o epicentro do património da Unesco. Eu tenho o privilégio de assistir com muita frequência a um conjunto de atividades de animação turística, cultural, quer de um lado, quer do outro, que é uma coisa interessante. De um lado tenho a Praça de Santiago e do lado tenho o Largo de Oliveira, não é? E é realmente um largo onde tudo se passa e onde se consegue ver o fervilhar... Tudo se passa e tudo passa. Não, e tudo passa. É um fervilhar de turismo. São grupos com alguma frequência e até alguma, eu digo muita frequência, se eu falar 3, 4, 5 línguas ao mesmo tempo naquele largo. Uma coisa interessantíssima e conseguimos ver a dinâmica do turismo do concelho e também da região, porque as pessoas não vêm só a Guimarães. Doutora Sofia, já tem experiência de estar ligada, obviamente, ao setor do turismo, à área do turismo. Guimarães é uma cidade que foi capital europeia da cultura, uma cidade que teve um centro histórico como poucos a nível nacional, é património mundial da Unesco, e a pergunta é: o que é preciso fazer neste momento em termos de turismo em Guimarães? Qual é o desafio para numa cidade que tem realmente potencialidades incríveis, que está a aproveitar, não é? Qual é neste momento o desafio que se coloca? O grande... Porque não estará tudo feito, não é? Não, nunca estará. Não. Nunca está tudo feito. Eu diria que depois de termos realmente passado por esses importantíssimos momentos que marcaram, sob o ponto de vista da atratividade, da notoriedade turística, Guimarães, que ainda 2001, se mantém, não é? Essa referência de ter sido capital completa, europeia da 2001, cultura em 2001. 2001 coloca Guimarães na rota do turismo mundial, na principal rota do turismo cultural, ao ser classificada pela Unesco, o seu centro histórico, como património cultural da humanidade. A zona de Cores também está ser classificada, não é? Sim, está em processo, portanto, de alargamento da área classificada. De seguida, 2012 é outro marco determinante na afirmação e na internacionalização ou na consolidação da internacionalização de Guimarães numa perspectiva cultural, e foi sem dúvida marcante
a realização da capital europeia da cultura e tudo o que também, todo o impacto desse importantíssimo evento no nosso município e também na região. Segue-se depois também com alguma importância a cidade europeia do desporto. Já antes, em 2004, Guimarães é também uma das cidades que recebeu o Euro, foi uma das cidades anfitriãs do Euro 2004. Também à época muito importante em termos de divulgação na vertente turística, não é? Portanto, foi muito importante também esse evento. Estamos agora, como referi, neste caminho de virmos a ser, ou sermos cidade candidata, estamos entre os 13 finalistas para a Capital Verde Europeia. Quando eu diria, é que há uma... Temos agora, será anunciada a shortlist, agora no mês de abril, e depois em junho a decisão final. Mas, quando me coloca, qual é o principal desafio? Eu diria que, desde logo, sermos capazes de manter a qualidade do nosso destino e o manter e melhorar. Portanto, é um grande desafio. Esta Mas capacidade... Passa pela Câmara, passa pelos privados, não é? O turismo é transversal, não é? Porque o turismo é a venda, é a promoção de um território. E o nosso território é o reflexo de todo o investimento, não é? De tudo o que se passa, o que gravita nesse mesmo território. Portanto, a nossa oferta turística está, a nossa e qualquer oferta de qualquer destino, está intrinsecamente associada a todos os investimentos, às diferentes dinâmicas do município, desde o processo na área de serviços urbanos, relativamente à limpeza, à forma como é feita todo o tratamento dos espaços verdes, dos jardins, como eles são cuidados, a forma como funcionam os nossos serviços de saúde, os nossos centros de atendimento, tudo tem depois o seu impacto na oferta do nosso território. E desde sempre houve esta consciência de que Guimarães teria um forte desafio pelo caminho da reabilitação do seu património, e houve sempre uma aposta e uma conservação da sua identidade e do seu património, e uma aposta também muito forte na qualidade da sua oferta turística. E não é por acaso, obviamente, que quando a Câmara Municipal decide investir na criação de uma escola de hotelaria, estamos a falar num investimento através do IPCA, estamos a falar de uma determinação e de uma consciência da Câmara Municipal de que o turismo é importante e que é preciso investir também na qualificação da nossa mão de obra. E, portanto, esse é um importante investimento que Guimarães também, mais um, assume na área da qualificação e da melhoria da sua oferta turística. Outro grande desafio é, efetivamente, nós conseguirmos fazer com que o turismo e o retorno do turismo tenha um impacto positivo na nossa comunidade e tenha também, e que o crescimento do turismo para o qual todos nós trabalhamos, quer seja público, quer seja os privados, e aqui também de salientar a dinâmica do nosso setor privado nesta área, que também desde há anos tem tido uma dinâmica muito interessante. E depois reflete-se nesta mesa, quando estamos, não é, num restaurante que é uma referência, e temos vários, felizmente, em Guimarães, porque não nos adianta dizer que temos um bom destino, mas depois, quando recebemos os nossos visitantes, não termos também uma boa gastronomia com qualidade. E, portanto, outro desafio que também temos é, efetivamente, sermos capazes de transformar o crescimento do turismo num crescimento que seja responsável e que potencie riqueza e melhoria do bem-estar dos nossos cidadãos, porque com uma sociedade mais
evoluída, mais desenvolvida, também teremos certamente um destino muito mais aprazível e mais agradável e cidadãos mais simpáticos para também receberem quem nos visita. Bom, Guimarães tem o aspecto também patrimonial, tem o aspecto urbanístico do centro da cidade, que fez com que, ou que contribuiu em muito, contribui para essa classificação. Muito, e continua. Nesse aspecto invejável, e haverá, como eu disse, poucas cidades mas no país. Mas esse é também um desafio, é? Sermos capazes de manter esse esforço e esse desenvolvimento. E também o desafio do desenvolvimento inclusivo. Portanto, nós também queremos ser um destino inclusivo, um destino para todos. É um desafio muito forte, muito complexo, porque não é fácil criarmos condições de visitas a pessoas e circulação, não é? E circulação também a pessoas com mobilidade reduzida. E quando eu digo mobilidade, não é só física, portanto, mas queremos efetivamente seguir este caminho da sustentabilidade, onde todos também possam estar incluídos. Combater a sazonalidade é um desafio é o maior, enorme. É o maior, talvez, um dos maiores desafios. Um dos maiores, e esse continuará a ser sempre o nosso objetivo. E vai-se esbatendo essa. Guimarães consegue ir já esbatendo essa sazonalidade? Vamos esbatendo e já vamos registando procura turística em meses que não estão, digamos, concentrados no, nos meses da época alta, mas é um desafio que ainda temos muito que trabalhar. Ainda se nota muito aqui no Lange dessa sazonalidade. Aqui na zona da Penha há sempre uma quebra muito grande nos meses de inverno. Com certeza nós temos aqui o dezembro, que é o mês que consegue ter bastantes turistas, mas a partir de janeiro e fevereiro começa a ter uma quebra bastante grande, uma quebra de bem 70%. Com certeza que isto não é fácil, não é fácil, o trabalho tem que ser feito aos bocadinhos, não é um dia para o outro se consegue que o turista visite Guimarães, visite a Penha durante 12 meses. Vamos tentando, a Câmara também tem feito um bom trabalho e penso que daqui a algum tempo nós podemos dizer que daqui a um ou dois anos podemos ter, em vez de uma visita de 70%, de 90%, mas é muito difícil. É muito difícil termos um pico de verão igual ao de inverno. Isso é quase impossível. Sim, isso é quase impossível. Ou se tivéssemos uma quebra menos, uma quebra... Digamos que para a diferença não ser tão notória, entre os números de verão e o número de inverno. Esse trabalho faz entre todos, e todos já dão das mãos, e a Câmara Municipal tem feito um excelente trabalho nesse aspecto. E nós, nesta área da restauração de todos aqui na cidade, e eu aqui na cima da Penha, temos que fazer um trabalho também em que o turista venha e que não veja só o museu e que depois não fique contente com aquilo que vai comer. Pois, isso é importante, da forma é? Que é receber aqui à Penha e dizer aqui com algumas dúvidas em termos de gastronómicos. Não há turista nenhum, não há turista nenhum que fique contente se... Eu tenho quase a certeza que estão aqui muito contentes. Tenho quase a certeza. Basta olhar para a mesa, não é? Com certeza. Eu estava aqui a pensar no que disse a vereadora Sofia Ferreira, sobretudo no, porque eu tomo contacto com o Centro Histórico todos os dias, não é? E, portanto, sei bem do que se passa no Centro Histórico. E eu acho que é, já disse mais que uma vez publicamente, e volto a dizê-lo, é notável o que acontece no Centro Histórico por uma razão muito simples. Porque pode haver uma hecatombe, um evento que obrigue... os eventos sujam, não é? As pessoas sujam. Mas pode haver qualquer evento naquele centro histórico que às 7 da manhã, religiosamente, a brigada do centro histórico coloca o centro histórico pronto para outra visitação. Portanto, é notável, e digo, já o disse isso mais uma vez, como é que é possível haver um evento de noite... Que dura muitas vezes até às tantas da manhã. Sim, sim. Passagens de ano, o selo de património mundial. E o selo obriga a regras, como é óbvio. Mas haverá com certeza cidades que as cumprem e outras que cumprem menos. Claro. Guimarães, religiosamente, digo isto porque eu vejo, sim, não é? Às 7 da manhã. E pode-se cumprir sem ter o selo, não é? De capital sem dúvida, de património sem mundial. Dúvida, não precisa ter o selo. Aliás, em nome do total turismo sustentável, das suas variadas vertentes, não é? Claro, e eu acrescentava o seguinte. Há um esforço de há muitos anos nesta área da preservação do espaço público, dos espaços verdes, da qualidade, da limpeza dos nossos jardins, mas também gostaria de dizer que, para além de realmente haver esta determinação, esta vontade política de criar as condições para que isso aconteça, é importante também salientar tudo isto não seria possível se não houvesse um envolvimento sincero de todos os nossos colaboradores. E isto tem muito, está também, não estou a comparar com
com destino nenhum. Estou a falar de Guimarães, única e simplesmente. Está muito associado a este sentimento de ser vimaranense. Portanto, e o vimaranense, nós somos pessoas que somos muito, orgulhamos-nos muito da nossa cidade. Portanto, há um orgulho a este ser vimaranense, que realmente... Assumido, aqui nasceu Portugal. Aqui nasceu tudo, Portugal, não é, não é apesar de tudo. É aqui nasceu é Portugal e nasceu. A nossa, e, portanto, marca. É, nossa marca. E o Afonso Henrique pertence-nos. Aliás, nós somos o único clube desportivo que jogamos com o rei ao peito. Portanto, há que realmente assumir que, e é este orgulho na nossa cidade, no nosso destino, que também cada vimaranense e cada colaborador que nós temos, claro, mesmo no próprio município, não é? Que são eles que também tratam dos nossos jardins, recolhem os nossos resíduos, se dedicam desde o operacional aos encarregados, às chefias, aos dirigentes, quer dizer, estamos e a falar... Das empresas, não é? E a adesão das empresas. Sim, é isso também. E os próprios privados, as empresas, claro, os empresários da restauração. Há consciencialização, portanto, de que sim, há um orgulho histórico, de não funcionar, as coisas são... E isto é muito importante, e não é só do centro histórico, e também, permitam-me, que efetivamente o centro histórico de Guimarães é a âncora da atratividade turística, mas Guimarães tem muito mais a oferecer e oferece para além do seu centro histórico. E temos pontos como este, que estamos aqui, da Montanha da Penha, ou o Santo Cato, também, que é fantástico. E, portanto, a Citânia de Briteiros, também uma referência. Portanto, Guimarães tem também uma oferta turística que se espalha pelo seu território, com empresários também muito interessantes, muito dinâmicos, e também esse é um desafio que nós temos pela frente, que é fazer com que... Motivar os empresários, não é? Motivá-los. Sim, e fazer com que esta visitação que nós temos mais na zona central da cidade se possa disseminar, não é? por todo o nosso território. Estamos a trabalhar nesse sentido, bem como para outro desafio, que também quem trabalha no turismo, qualquer destino nacional e internacional tem, sempre e nunca está satisfeito, é elevar o tempo de permanência do turista do nosso território. Portanto, eu diria que... Mas isso será uma estratégia, e vocês são especialistas, obviamente, a mim compete refletir, levantar as questões, isso passará por uma estratégia muito mais comum, ou uma estratégia articulada entre os diversos municípios. Sim, não claro, pode ser apenas sim. uma... Não, não. Eu acho que o Rui não. toca aqui num... Eu ia dar esse exemplo há bocadinho, quando questionaste sobre a estratégia, que é o trabalho notável também que Braga e Guimarães estão a fazer. Eu acho que os dois presidentes estão a dar um exemplo ao país de como é que é possível encontrar pontos de conexão, respeitando a singularidade de cada uma das cidades e de todos os municípios, mas como é que é possível desenvolver projetos na área da cultura, por exemplo, com o cartão cultural, que lembrei-me agora, é? na área do turismo também. E esta mensagem, Guimarães, Braga, Barcelos, e vamos ser práticos, qualquer município, e com certeza trabalhar nesse sentido, qualquer município trabalha para que o seu município receba mais turistas, ponto. Há, efetivamente, uma concorrência, entre aspas, natural dos municípios. Mas no que toca a uma estratégia mais alargada, o turismo tem fronteiras, não é? Claro. As pessoas vêm em Guimarães e depois vão a Braga, estão lá interessados, os estrangeiros, sobretudo interessados, estão em Guimarães ou em Braga, estão em duas cidades muito interessantes, muito importantes para a região, mas que se complementam, que têm produtos completamente complementares e é importante. Aliás, nós isto, como conversámos muitas vezes em off, é muito importante que ter um porto fortíssimo, mas é muito importante ter cidades como Braga e Guimarães a criar produtos alternativos, complementares à oferta turística, porque nós estamos a assistir, que é natural, já veio na... E até os próprios players do Porto têm-se queixado, e nomeadamente a população do Porto se tem queixado, que é o aumento drástico de turistas no Porto. E também todos os seus transportes, não é? Que vão poluindo, entre aspas, não só a paisagem, mas também a circulação, e Braga e Guimarães constituem alternativas excepcionais, porque são duas cidades completamente diferentes e complementares. Eu acho que, e aqui os parabéns ao Dr. Bragança e ao Dr. Ricardo Rio, que têm feito realmente uma questão importante, possível que é a questão para a reação das,
das pessoas, dos moradores, dos habitantes, aos grandes fluxos de turistas nas suas cidades. É, tem havido muitos exemplos por essa Europa fora, tem a ver com o aumento do custo de vida, tem a ver com um conjunto de dificuldades que são colocadas muitas vezes no dia-a-dia de quem vive nas zonas, nos centros históricos, e quem vive, enfim, em zonas de grande procura. Com certeza a Sofia terá já outra experiência, já tinha do passado e tem agora, com certeza, destes meses que já está à frente da variação. Mas acho que a capacidade de carga, quer de Guimarães, quer de Braga, ainda está... tem muita margem de evolução e o desafio é mesmo esse. O desafio é quando alguém vem aqui ao Dom José ou vem ao Bom Jesus em Braga, a oferta turística esteja organizada, não haja problemas de sinalética, não haja problemas de horários, não haja problemas de qualidade gastronómica e vínica. Nós temos é que fazer o nosso trabalho. Nós temos é que apresentar. Não podemos promover uma coisa que depois no local não corresponde à expectativa que criamos nas feiras. Não é possível. Não é possível. E eu penso que nós conseguimos até fazer o contrário, não é? Que é, quem cá chega vem com uma expectativa, mas é confrontado com uma realidade que supera imenso a expectativa que tinha. E esse é o grande também, esse, como dizias, não é? É um dos nossos maiores desafios, manter realmente esta qualidade e sermos capazes, inteligentes, de fazer com que o crescimento turístico seja feito, mas que consiga ser feito de uma forma harmoniosa e equilibrada, não é? Em que a procura turística se equilibre, não é? Com a oferta turística. Portanto, nós, a nossa identidade, nós temos de ser capazes de manter aquilo que nos distingue. E o que nos distingue é o que somos, não é? A nossa identidade e não a desvirtuarmos, sermos genuínos, a genuinidade, proporcionar experiências muito, não é, muito diferentes, porque o turista vem, é o que quer, não é? São aqueles que é melhor. Os nossos televídios já estão habituados, nos espumantes nós temos que fazer barulho, não há volta a dar. Mesmo aquele momento bombástico. Tem a ver com aquilo que disse no início, não é? Com aquele apelar aos sentidos, pelo menos de quem chuta. Os portugueses são ainda aqueles que visitam mais Guimarães, não é? E Os espanhóis, seguido do mercado interno, sendo que existem... Isso acontece no serviço. Sendo que temos muita margem de crescimento a nível do mercado interno e mercado espanhol. Portanto, o mercado ibérico é, sem dúvida, o capital europeu da cultura. Em 2012 veio trazer outro tipo de turismo. Completamente. Crescemos imenso, não é? Noutros segmentos, no francês, no inglês, portanto, há aqui outros no italiano, os asiáticos é? Também estão. E portanto, este é uma tendência que a região norte, o destino norte, o Porto Norte está também a evidenciar, não é? Agora, independentemente de outros mercados, fora continente europeu, também existe e é de todo o interesse para nós, Guimarães, para o Norte, para Portugal, crescer e apostar muito ainda no mercado europeu. Portanto, o mercado europeu é muito importante. E em termos de clientes, o Dan José, são os portugueses aqui? 90% dos clientes são portugueses, mas nós aqui nesta zona, que é uma zona turística aqui em Semana Penha, temos também muitos, muitos espanhóis. Espanhóis, quer dizer, não temos. O nosso cliente é espanhol e português. O nosso cliente aqui. Aparecem uns franceses, ultimamente, nos últimos anos, aparecem os franceses e alguns ingleses. Mas o Dom José tem 30 anos. Tem 30 anos. Estou lá na abriu, foi o Joaquim Martins que abriu? Não, já existia. Já existia. O Dom José já existia. E tinha meio engraçado, porque a maior parte das pessoas perguntam: quem é que é Dom José? Porque é Danilo Dan. José, Dani José, Dan. Que é Dan. Dan José. Porque o antigo proprietário do restaurante tinha um filho chamado Danilo e outro José. E depois José. Dan José. Por isso é que foi o nome. Não é muito. E não há aqui nenhum. Não. E eu continuei com o nome e estou lá há 30 anos, estou aqui há 30 anos, estou bem. Graças a Deus. Estes momentos que falávamos há pouco e que a vereadora Sofia Ferreira aqui lembrava, na capital europeia da cultura, na cidade europeia do desporto,
Notou-se esses dois momentos, mas principalmente Capital Europeia da Cultura, que é um evento, sendo europeu, um evento mundial. A nossa cidade, nos últimos anos, tem sido uma das cidades que mais crescimento tem no turismo. Com certeza que nós não conseguimos, e ultimamente isso temos tido este trabalho, é que não conseguimos pôr o turista a passar aqui um ou dois dias, pois. Mas é uma das cidades que mais turistas nos visita, não é? Uhum. Seja portugueses, como estava a dizer um bocado, os espanhóis, mas temos um crescimento muito, muito grande. E temos de oferta de dormidas, o Guimarães está estabilizado? Claro, é a relação que estava a dizer um bocado. Não conseguimos a manter, sempre no mesmo pico, pois. Não é? Temos uma quebra muito grande nos meses de inverno, mas isso é uma situação de trabalho. Temos que ser, muito preciso. Temos um aumento muito grande nesse aspecto também. Não é? Temos o hotel, não é? O hotel da Penha, temos a pousada de Santa Marinha. Sim, temos bons hotéis, 4 estrelas. Tem havido hotel Guimarães, o Santa Luzia. Nos últimos anos, Guimarães, nos hotéis, teve um movimento muito grande. Sim, nós temos tido, digamos que não é um crescimento abrupto, não é? É um crescimento responsável, vá. Portanto, e corresponde. Diz Rui, estás a olhar para o espumante, não é? Eu sei que apontar é feio, mas não resisto, estou com a boca cheia. Estás a apontar para o espumante, não é? Diz o que é que é espumante. Queria que me falasses do espumante. Sim, o espumante é. Olha, eu por acaso não consegui falar com o Manuel Pinheiro, falei com a Vera, com a produtora. E é uma questão pertinente. Não, confesso que não consigo ainda dar uma resposta cabal e tecnicamente cabal ao problema que eu coloquei. Este é um dos melhores, para mim, um dos melhores espumantes que existem no mercado. Chama-se Miogo. É um branco, 2011. As vinhas estão todas em Guimarães e uma empresa de Faf. É vinificado e estagia em Faf. E a questão que eu coloco à Vera é de onde é que é o miogo, não é? Digamos, a origem, se vale para Guimarães, se vale para Faf. Isto é, se é a origem da uva, onde está o terroir Guimarães, se é a vinificação e o estágio, não é? Chegámos os dois à conclusão, eu e a Vera Lima, que é os dois. Eu acho que é perfeitamente pertinente dizermos que Guimarães também tem um espumante. Não, não vejo que isso avale de forma alguma o sentimento de Faf. E, portanto, acho que é um grande espumante. Já conheço há muitos anos, gosto imenso deste. Tem três referências. Nós vamos provar duas com o bacalhau, que com certeza o Joaquim nos vai. E o bacalhau está aqui a chegar. Cá está. O amigo bacalhau. Precisamos de micros para aqui. Mas se calhar tiramos daqui tiramos o pão e tiramos. Os micros é que têm que ficar, porque senão ninguém nos vai ouvir. Isto pode. Eu só imagino lá em casa quem nos está a ver através do Facebook. Que são as que comem. Eu só imagino. Estava a dizer que tem um espadeiro, tem um vinhão que eu fui o que eu trouxe, e tem este loureiro que está excepcional. E temos um bacalhau. Bacalhau. O nosso bacalhau com brava. Este é daqueles que vale a pena tirar fotografias, Joey. Vamos prová-lo, mas vale a pena tirar fotografias. Está com bom aspecto. Os teleouvintes estão cheios de inveja. Hoje peço desculpa porque realmente. E o cheiro que aqui está, é incrível. Porque realmente é uma tentação muito grande. E nós estamos no período da Páscoa, que nos obriga enfim, a algum cometimento. É um pecado, eu acho que é um pecado perfeitamente. Desculpável. Se pode. Aqui vai a fotografia da Páscoa, vai aparecer no Facebook, no Facebook dos Amigos do Agostinho, não é, Rui? E também da Antena Mim. E eu acho que nós vamos ligar muito bem este espumante com este bacalhau. Vamos abrir também o tinto, vamos perder a cabeça, porque eu sei que tu gostas de espumante também, e portanto vamos perder a cabeça. Já provámos um vinho, provámos um segundo vinho, que é o que tens do teu lado esquerdo, Rui, um vinho de Guimarães também. Se me permites passar a garrafa, permito, por favor. Candoço é uma freguesia, não é? Candoço de Cima, não conhecia este vinho, achei muito interessante, boa acidez. Um pico final muito interessante, vale a pena também provar. É um vinho, eu acho que é um verde branco tradicional, que também vale a pena provar. Mas há muito mais, nós temos, aliás, tive cuidado também de trazer essa. Um pouco do que são os grandes. Há mais produtores, alguns representantes. Casa de Sesim, que é uma casa, para além do turismo rural, tem também vinho muito interessante.
a própria adega de Guimarães, que está a fazer um vinho, está a desenvolver um vinho. Às vezes nós temos alguma... As adegas cooperativas, por vezes, nem sempre nos apresentam vinhos com qualidade. E cada vez mais, Ponte Lima é uma delas, Ponta Barca tem feito, quer uma, quer outra, tem feito vinhos extraordinários. Braga também, agora Guimarães também amelhou-se nos seus produtos. Depois temos Quinta da Cancela, Quinta de San Gião, Quinta do Irmísio, Picô de Cima e, sobretudo, esta Ira do Sol. De um concelho com muita produção. Tem porque o Alvo, realmente, também esta zona de Guimarães e Famalicão é uma zona muito interessante para vinhos verdes e brancos. Tudo estamos bem a falar de um concelho, eu acho que deve haver poucas pessoas que nunca vieram a Guimarães, não é? Estamos a falar de um concelho que tem uma matriz industrial também muito, muito, forte, muito vincada. Aliás, Guimarães tinha, dentro do seu casco urbano, chamemos assim, algumas grandes fábricas, não é? Ligadas ao setor têxtil. Há pouco falávamos da zona de Cores, que é uma das zonas que está para ser classificada também como, portanto, património mundial. Portanto, digamos que é uma zona, vai ao menos estar, não é? Uma zona dos cortumes, tem lá os tanques, não é? Onde eram lavadas as peles, não é? Portanto, essa é uma zona que está já... A zona de Cores é uma zona magnífica, não é? Era uma zona que estava... Portanto, que era uma zona realmente onde existiam as empresas de cortumes. Há um conjunto fabuloso de tanques que serviam para... Portanto, uma zona que tínhamos antigas casas senhoriais dos proprietários das empresas. Temos lá os edifícios que, entretanto, foram reabilitados também de antigas fábricas, onde temos hoje instalados outros equipamentos, como o Instituto de Design, Valências da própria o polo de Cores da Universidade do Minho. Portanto, também há aqui um trabalho muito próximo entre a autarquia e a Universidade do Minho também, que tem permitido realmente ocupar e desenvolver também aqui dinâmicas muito interessantes. E Cores é, sem dúvida, uma área que também já foi começada a ser intervencionada há uns anos. Existem lá hoje equipamentos também muito interessantes. Aliás, lá está localizada a Pousada da Juventude. A Pousada da Juventude, também, num edifício que é precisamente no Largo da Cidade, um edifício outrora propriedade de antigos proprietários de fábricas de cortumes, um edifício magnífico, e, portanto, é uma zona que realmente está a ser alvo de estudo numa perspectiva de vir a inserir uma área que também ela abrangida pela classificação da Unesco. Mas existe um industrial, do património industrial em existe Guimarães? Existe identificação. Ou há aqui uma ligação mais com o Val do Val do Ave? Sim, mais portanto, integrada naquela que é realmente o percurso industrial do Val do Ave. Há todo aqui um trabalho, há edifícios de antigas fábricas que foram sendo reabilitados e aos quais foi dada outra função, mas esta vertente, esta dinâmica empresarial está muito enraizada e continua a marcar de uma forma muito significativa o tecido socioeconómico de Guimarães. Portanto, há aqui uma presença, continua a haver ainda uma marca industrial muito forte, sendo que também estamos hoje a desenvolver também um caminho no sentido de, claro, continuar a desenvolver, e há aqui também, em termos de executivo, uma aposta muito forte no desenvolvimento empresarial do concelho, obviamente, mas também no aproveitamento do nosso potencial agrícola. Porque também Guimarães é um território com potencial nesse domínio. Aliás, temos um projeto interessantíssimo que daria para um outro programa, se assim tiverem interesse, que é a Incubadora de Base Rural. A Incubadora de Base Rural pretende efetivamente capacitar novos empreendedores para a área, para a agrícola, para a área do agroturismo. Portanto, o objetivo é criar aqui um conjunto que,
como diria, dava para um outro programa, mas em termos, digamos, que gerais, é apoiar a criação de novas empresas, permitindo a criação de emprego em áreas complementares à área industrial. Não perde essa componente rural, não é? Agrícola. E valorizar mais essa componente agrícola, porque realmente há aqui também um potencial de crescimento muito interessante e que sob também, não é não só, mas sob o ponto de vista turístico é também muito interessante, também, muito importante e muito interessante. Isto também para dizer que a área da gastronomia e vinhos é um produto turístico que Guimarães pretende consolidar e desenvolver. Estás a olhar para mim, senhor vereador, estava com um olhar suplicante, é verdade. Doutor, eu gostei de comer o bacalhau de Estava com um olhar suplicante. E o enoturismo também é uma área que estamos a trabalhar e que pretendemos também consolidar. Guimarães tem potencial, tem uma oferta interessante que, para ser trabalhada, desenvolvida, porque nós temos efetivamente, e é nesse sentido que estamos a trabalhar, de desenvolver e de consolidar produtos turísticos que complementem e enriqueçam a nossa oferta turística. Há, portanto, pano para mangas em termos de percorrer vários caminhos, de trilhar vários caminhos do desenvolvimento turístico. A Feira Afonsina vai acontecer em junho, que eu acho que é, aliás, o meu problema é que em Portugal tem isso muito, no uso e abuso das feiras medievais e das recriações históricas, que em termos de recriação e em termos de histórico não tem quase nada, ou pouco tem. Guimarães, nesse aspecto, apostou num produto de qualidade, um pouco também, tal como acontece em Santa Maria, na Santa Maria da Feira. Mas Guimarães, aproveitando realmente a zona do centro, a zona do Castelo, a zona do Passo dos Duques de Bragança, conseguiu desenvolver aqui um projeto muito interessante em termos de recriação, enfim, dos tempos medievais, não é? Sim, é um dos nossos principais eventos e utilizámos um cenário que é natural. Pois. Nós temos o cenário riquíssimo. É isso mesmo, a cenografia está feita. Está lá, não poderíamos... Não, grandes não. Cenários, não é? Desde o início e já antes de se chamar Feira Afonsina, a feira, que ela já existia noutros modelos, a Feira Afonsina é o culminar de um processo que foi iniciado há uns anos e de um bom exemplo, portanto, e que hoje é efetivamente um evento de qualidade que Guimarães oferece aos residentes também, aos guimaranenses e a quem nos visita, porque efetivamente houve e continua a haver, mantém-se, uma preocupação por se manter a genuinidade, para se manter a qualidade deste evento. Pois há também uma aposta em termos temáticos, não é? Todos os anos a Feira Afonsina vai ter... Versa sobre um determinado tema. Mas obviamente, sim, da história, claro, da história de Portugal associada a Guimarães. Obviamente que temos um cenário que fala por si. E depois há o YouTube também para, enfim, para guardar o programa, para consultar, para ter uma ideia, enfim, sempre que necessário. E qualquer dia vamos ter também o programa no canal Mel, não é? No Mel canal. Em breve, vai no ser, Mel, vamos ter um conjunto também de programas, não é? No Mel, do À Mesa Com, portanto vai ser e quem sabe próxima... se este já não estará no Mel, não é? Exatamente. Este será, provavelmente será um candidato aí para o Mel. Aí. Portanto, até uma próxima oportunidade. Muito obrigado. Obrigada a nós. À Mesa Com Rui Alberto Sequeira e Agostinho Peixoto. Conversas com paladar de música à hora do almoço.